O meu canal Surpresinhas da Amanda, solta a abertura. Bom, hoje aqui para fazer um vídeo que eu vou ensinar vocês a fazer esse tipo de slime. Parece um slime normal, mas não é um slime normal. Porque um belo dia, eu aqui estava com tédio e peguei o papel higiênico escondido e coloquei na minha slime. Não façam isso. Eu coloquei um monte de coisa na cola, né, um monte de ingrediente aleatório, e depois viram o que deu. E virou um slime, gente, muito diferente. E eu pesquisei no YouTube e ninguém já fez um slime com essa mesma receita que eu já fiz, do mesmo jeito que eu fiz. Então eu vou ensinar a vocês. Mas já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal. E não tem esse símbolo do lado do botão de se inscrever? Então clica nele para não perder nenhum vídeo novo que eu fizer. Então vou precisar de cola branca, de hidratante. Gente, eu tô fazendo com os mesmos ingredientes que eu fiz no dia, porque foi por acaso que deu essa receita que deu certo. Então o que eu usei no dia eu vou usar agora. Então, cola branca, hidratante, shampoo, talco e amaciante. E também um pouquinho de água, corante opcional e o nosso amigo papel higiênico. Mas agora vamos lá. Eu tô usando a cola branca da Hero. E é porque eu tô na marca que eu tô usando, porque eu não sei se dá certo com a sua. Então eu tô falando mesmo, entendeu? Ah, eu não acredito. Tinha água no pote. E agora? Olha isso, tanto de água que tinha. E agora? Vai ficar ardido, hein? Nossa, meu. Que besteira aqui. Vai ficar assim mesmo. Gente, acho que não vai interferir muito, espero eu. Vou colocar... Gente, vocês não precisam fazer duas slimes, então não exagerem não põe tipo tanta cola na primeira, porque pouca, porque vocês vão fazer duas e vai misturar depois, tá bom? Então agora que a gente botou nessa cola, a gente vai botar nosso hidratante. Se cair algum dia, né? Aí, não vou botar tanto porque eu não quero. E eu vou botar também shampoo. Eu vou botar pouco, gente, porque efeitos sonoros. Porque o meu shampoo tá acabando, eu vou fazer duas. Eu não tô afim de ter aqui na rua, nem nesse carnaval. Não tem mais nada no mercado e ter que comprar, então eu vou botar pouco. Então talco, pouco também. E eu vou botar também o amaciante. O amaciante é bem pouco. Se vocês conseguirem ouvir, ignore os cachorros aqui da rua, da vizinha da rua. Não sei onde é que esses cachorros, sei que tá latindo. Agora vamos misturar. Acho que já tá bom de misturar. E agora a gente vai pegar. E gente, eu tinha feito isso aqui no começo, né? Ah, tudo bem. Pegar um potinho com água, porque eu peguei esse baldinho porque meu pote que eu tava usando tava sujo de slime e a bendita slime não queria sair. Então, vai nesse baldinho mesmo, espero que não enferruje. Mas então, deu pausa? Bom, a bateria do meu celular tava 15%, mas voltando. Eu peguei um pedaço de papel higiênico, tipo, duas dessas folhas assim, e piquei, cortei em pedacinhos assim, rasguei com a mão mesmo e deixei naquela água. Aí agora a gente vai pegar nossa cola e eu vou tirar esse excesso de água porque eu tinha botado água sem querer antes, aí. Vou botar aqui nosso papel higiênico. Tô tentando tirar o máximo que der que tem aqui. Pronto, acho que foi. Deixa eu achar o papel higiênico picado aqui. Ah, tudo bem. Tá, agora a gente vai misturar. Ó, quando você misturar, você vai ver que vai ficar umas pelotas assim. Mas depois vai se diluindo sozinho. E a gente vai botar o corante. Se você não quiser... Eita! Se você não quiser colocar corante, não precisa. Mas
que eu não gosto? Eu não gosto muito de slime branco. Não é que eu não gosto, mas sei lá, vou botar corante. E na hora que eu ativar, como eu vou mostrando, eu vou pra vocês. Quando eu for ativar, eu não vou mostrar pra vocês eu ativando, porque a bateria do meu celular tá acabando, como eu falei, e pode ter riscos dela acabar. Então, eu não vou mostrar pra vocês eu ativando. Vou só pegar o ativador agora. Cadê o ativador? Achei. Eu vou pegar o ativador agora e vou ir jogando aos poucos, como eu sempre faço, tá? Mas, gente, só toma cuidado. Vou ativar na minha cara. Só toma cuidado na hora de ativar. Passa pra mim bem rápido, porque eu não deixo dela ficar dura, ok? Então agora eu vou ativar, vou botar meu celular pra carregar. Quando ela estiver pronta, eu mostro pra você. Já ativei o slime e eu só fui mexendo. Eu tive que botar um pouco de pasta de dente, porque o papel higiênico me deixa um pouquinho mais grossa que o normal. E agora eu vou botar um pouco de amaciante nela, pra ela ficar mais macia. Eu vou misturar. E agora a gente vai fazer, não vai fazer tanta diferença o amaciante, pode até deixar ela um pouco mais dura, mas não importa. Agora a gente vai deixar ela de lado e a gente vai fazer outras slime com os mesmos ingredientes. Eu vou botar a cola, o hidratante, tudo, e aí eu volto pra vocês. Bom, eu já botei os ingredientes, já botei o corante e agora a gente vai pegar o papel higiênico. Eu tô fazendo outro porque são um modo de preparo diferente, vamos dizer assim. O papel higiênico a gente vai tacar direto nela e a gente tem que deixar um pouquinho mais mole pra amolecer, né, aquela, ou então pra amolecer de 21. Ó, a gente vai picar o papel higiênico, só que a gente vai deixar ele na água, a gente vai botar ele na nossa slime direto. Eu vou ir picando aqui e eu volto pra vocês. Botei aqui o papel higiênico, agora eu vou misturar. Gente, depois, se você vê que tem pouca cola, pra mim papel higiênico, se você botar mais cola, eu acho que vou ter que botar mais cola para as coisas exagerar no papel higiênico. E não fica assustado, porque depois o papel higiênico vai se diluir totalmente na sua slime. Vai dar super certo. Agora eu vou ir ativando ela. E aí depois Bom, eu aqui ativei. A slime tá um pouco dura porque a gente já botou o papel higiênico direto. E essa aqui, e a primeira eu amoleci. Então agora eu vou misturar as duas. Essa aqui tá bem mole e essa aqui tá mais grossa. E agora, gente, depois que a gente misturar as slimes, a gente vai pegar o nosso papel higiênico. Misturar aqui. Pronto. Você vai ver que a consistência mudou. A gente já pegou nosso papel higiênico. Não tem aquele vídeo que as pessoas põem folha de ouro em cima da slime e tudo. Então, a gente vai fazer tipo isso aí com papel higiênico, ok? A gente vai fazer isso daqui. Vai pegar o papel higiênico e vai misturar. Ó. É legal misturar isso porque faz uns barulhinhos muito bons, muito legais. E se você ver que tipo, não mudou muita coisa a consistência, é só você adicionando papel higiênico até mudar. Então agora eu só vou adicionando aqui, já botei aqui mais e depois você pode adicionar mais quando você quiser. E depois com o tempo, se você for mexendo cada vez mais e deixar um tempinho parado, vai se diluindo conforme passar do tempo esses gominhos de papel higiênico. Mas, gente, essa consistência é tipo, muito diferente, parece que ela é meio butter, é muito legal. Mas então, gente, é só isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau, até